Olha, um homem de 34 anos, ele foi detido após provocar um acidente quando tentava fugir de um posto de combustíveis. O caso foi no sábado, no bairro Esplanada, em Montes Claros. Segundo a polícia, ele abasteceu o carro com R$150 de gasolina. Mas depois que o tanque foi enchido, abasteceu, ele saiu em alta velocidade. Ao tentar fugir, ele bateu em um carro estacionado, onde estavam duas pessoas. Um dos ocupantes, de 32 anos, sofreu traumatismo craniano e foi socorrido pelo SAMU. Já o passageiro não ficou ferido. O condutor que provocou o acidente estava com a carteira de habilitação vencida há mais de 30 dias e havia consumido bebida alcoólica. O homem fez o teste do bafômetro e ficou constatado embriaguez. A polícia informou ainda que após o homem ter sido levado para a delegacia, um parente dele foi até o posto de combustíveis e fez o pagamento da gasolina. Já o carro dele foi levado para um pátio credenciado. Aí, perde o carro, machuca, bate, perde a carteira, vai preso, tem que pagar fiança agora. Tudo por causa dos 150 do posto de gasolina. Quis dar o tumé lá, acabou dançando. Ô, gente boba, está dando ruim no cabadum, quem?